Os primeiros contornos dos continentes e das bacias oceânicas foram esculpidos na superfície da Terra em total escuridão. Num mundo estigial de rocha quente, nuvens rodopiantes e penumbra. Nos últimos 2 anos tenho interessado imenso pelo fundo do mar como um espaço mais livre, que dá asas para a nossa imaginação, para pensar novas formas de existência, novas narrativas, novas coreografias. Esta exposição acaba por receber obras que foram desenvolvidas durante estes 2 anos, em conjunto com peças novas, talvez para produzir um passo a seguir. Meu nome é Hugo Canoelas e sou artista plástico. O título da exposição, Moldada na Escuridão, que em inglês seria Sculpture in Darkness, é extraído de um texto da Rachel Carson, que foi uma bióloga marinha, que escreveu um conjunto de livros que tinham uma carga demasiado poética para serem só livros de teor científico. E principalmente este extrato que nós utilizamos no catálogo chama-se The Grey Beginnings e fala sobre a origem do planeta Terra, da Lua e como não havia humanos para testemunhar a uma linguagem mais elástica, mais poética, que permite criar imagens. As minhas obras não estão a refazer essas imagens, mas são parcialmente inspiradas nesse livro. Ela consegue devolver um certo maravilhamento que é muito importante para nós olharmos com outro interesse sobre o mundo natural. As paredes estão pintadas de negro e depois a alcatifa continua esse negro. É uma forma de nós implicarmos aquele que visita a olhar para baixo. A imersão resultou, por um lado, por uma relação que eu tinha com a escala, com pinturas de paredes, com... O meu pai era pintor de casas, eu pintava paredes enormes com ele. Depois uma coisa muito minha do interesse em que a experiência não seja só da retina e que seja uma coisa mais do corpo. E, ao mesmo tempo, tentar produzir uma experiência que não possa ser transformada ou mediada pelo Instagram, por exemplo, ou por um pequeno ecrã em que as pessoas passam com uma determinada velocidade. Tentar oferecer qualquer coisa de outra natureza que implique que as pessoas tenham que vir cá e passar um certo tempo aqui. A exposição é formada por um conjunto de peças de 3 tipologias diferentes. A primeira são carpetes pintadas e têxteis feitos em feltro. Depois um conjunto de vidros, de obras em vidro. E um conjunto de peças feitas especificamente para a exposição, a que chamamos poças, feitas em fibra de vidro. A primeira vez que fiz as esculturas em vidro, levei-as para a praia para perceber o quão artificial ou o quão natural elas seriam. A minha percepção da obra com este ritual de passagem muda e eu sei como utilizar a peça. As carpetes implicam que as pessoas olhem para baixo e comecem a mapear e a relacionar partes de pinturas. Pois os têxteis, embora estejam no chão, têm um tato diferente, têm uma textura diferente. É um material natural, ao contrário da carpete, e é feito com muitas horas de trabalho manual. Elas são inspiradas em líquens, e isso também reforça esta ideia
de simbiose entre as peças ou de mutualismo em que elas convivem e tiram proveito umas das outras. As poças foram feitas perto das Caldas da Rainha, a partir de montes de terra. São negativos desses montes de terra, trazem detritos ou naturais, como conchas e ramos, ou industriais, o que acaba por mostrar que a crosta da terra tem algo nosso, da nossa pegada. São pintadas com tintas que as trazem para algumas experiências que se têm no fundo do mar. Elas vão ter água de forma a produzir uma pequena diferença na poça e para permitir um reflexo do vidro na água, que é uma forma de desagarrar uma à outra. Esse reflexo poderá ser interrompido por um pingo de água, de forma que se imprima de um modo natural, sem utilizar máquinas, um pequeno movimento na água. As medusas e águas-vivas, as peças em vidro, adicionam uma qualidade alquímica a estes modos processuais de desenvolver as peças, que, no meu entender, mimetizam um pouco os processos naturais. Uma matéria sólida em estado líquido é modelado durante 10 dias num forno, segundo uma estrutura pré-definida, esculpida por mim. A medusa é também um símbolo de transformação, porque ela, durante o seu período de vida, passa por várias transformações. É uma criatura que não sabemos muito porque é formada por 90% de água. Tem crescido em números enormes com o aquecimento global. Transporta uma certa ideia de beleza e de perigo ao mesmo tempo, e eu acho que é uma boa imagem para o tempo que vivemos. Ao entrar neste espaço, o que no fundo se convida aos espectadores é que haja outros sentidos que sejam convocados e que sejam acionados para experienciar a exposição. Estar na escuridão é também uma forma de ter uma consciência aguda sobre a sua própria presença, o seu próprio corpo, e o facto de a exposição ter um conjunto de luzes que de uma certa maneira ativa muito esta ideia de esculpir ou de moldar na escuridão, porque é a própria luz que faz surgir estes ecossistemas ou estes conjuntos de objetos, é também um convite a uma espécie de descoberta para os espectadores. No fundo, a exposição, para além de ser o que é habitual de estar e de ver, é também uma espécie de coreografia. No fundo, é isso que se pede ao espectador, que ele, no fundo, execute uma espécie de coreografia em que ele vai percorrendo a exposição. Cada vez mais eu uso os materiais e digo que estou em colaboração com os materiais, que é uma forma de não impor tanto a minha primeira vontade e deixar-me alargar pelas possibilidades que os materiais têm, e isso é uma forma também destas peças, por muito abstratas que sejam, terem uma qualidade mimética com a natureza, porque sofrem osmose e simbiose entre materiais, e é um saco grande em que as coisas entram. Eu li há tempos uma autora que era a Ursula Le Guin, e ela falava que para fazermos uma caminhada precisamos de um saco para carregar as histórias. Não precisamos de heróis, precisamos é de um saco. E eu acho que é muito bonito para a altura em que estamos a viver. As peças são receptáculos, elas são esses sacos também. Ou pretendem ser esses sacos. Para as pessoas se projetarem, tal como quando estavam na natureza, a natureza projeta-se sobre a água e entra dentro das peças. Isso é uma qualidade única. Também o homem acabou por encontrar o seu caminho de regresso ao mar. Ao contemplá-lo a partir da margem, deverá ter sentido deslumbramento e curiosidade, além de uma forma de reconhecimento inconsciente da sua própria origem.